Seu esposo, o pastor, Deus seja louvado, prazer em conhecê-lo.
rocha de Deus, né? Isso é uma casa da graça, né? Forte, é power. Deus seja louvado pela vida de vocês. A dupla também é muito forte, meu Deus do céu. Já se o pessoal ouviu lá, porque canela de fogo. Deus abençoe a todos os irmãos que aqui estão. É um prazer estar aqui com todos vocês. Abra sua Bíblia em Daniel. Aqui no corredor, para você dar uma melhorada, só no corredor, um médico, um agudo, dá um ganho aqui no corredor. Daniel, capítulo de número 5. Obedecendo a Deus, esta nação faria com que o nome do Senhor
fazia questão de que quando Israel falasse do nome e das grandezas de Deus, Deus fazia questão de atuar. Até porque ao redor de Israel havia centenas e dezenas de nações com seus deuses e costumes. Só que o próprio Deus já tinha definido esses deuses. Tem boca, mas não fala. Tem olhos, mas não vê. Tem mãos, mas não palpam. Pés, mas não andam. Ouvidos, mas não cheiram. Então, Deus já tinha definido esta nação e Deus estava se revelando às nações que estavam ao seu redor. Observe que quando Israel obedecia a Deus, quem poderia subsistir diante desse Deus? Ninguém subsistiria diante da nação, porque a nação reduzia aos seus adversários que tentavam lhe derrubar, reduzia-os tais a pó. Vocês observam que quando Israel obedecia a Deus, o impossível se tornava possível. E assim vai suceder. Você quer ver uma coisa? Você não vai ver, e você não viu mais em outro livro da Bíblia, Deus se manifestando como se manifestou em Êxodo, quando Deus abriu o mar vermelho. Você não viu mais Deus abrir o mar e fazer com que água se tornasse muro. Eu nunca vi um muro de água, mas a Bíblia fala que Deus abriu o mar e repartiu ele em dois. Eu nunca ouvi dizer que pedaço de madeira poderia ser capaz de ser chave e o mar se transformar numa porta. E quando Moisés tocava, tocou no mar vermelho, o mar se abriu. Você nunca mais viu Deus enviar codornizes do céu e prover o alimento para o seu povo, porque o povo queria comer carne. Você nunca mais viu o povo passar 40 anos no deserto e a Bíblia diz que a roupa não envelhecia e o sapato não se estragava no pé. Agora pega para ver se tu dá glória. Quando o coração estava no deserto, eles não tiveram roupa nova, eles não tiveram sapatos novos, mas Deus estava mandando uma mensagem: no deserto eu não dou o que você me pede, mas toda vida que você tem não será perdido, será preservado. É assim que Deus faz: aquilo que você tem está sendo preservado, porque Deus estava fazendo um processo da nação. Deus tirou eles do Egito e no deserto Deus estava tirando o Egito de dentro deles. Deus estava trabalhando na vida da nação e Deus estava mostrando agora o seu poder a essa nação. Só que Israel lograva êxito quando obedecia a Deus. E observa que quando eles obedeciam a Deus, não importa a nação que vinha contra eles, poderia ser uma nação tão numerosa como se numa hipérbole, um exagero de pronúncia, a Bíblia dizia: são como a areia do mar, são incontáveis. Mas não adianta, por maior que fosse a nação, Deus estava com eles. E quando Deus estava com aquela nação, não tinha para ninguém. Israel era um rolo compressor que ninguém poderia estar na frente e ficar de pé. Os judeus vão observar que quando aquele endemoniado de Gadara chegou diante de Jesus, Jesus falou assim: qual é o teu nome? E ele disse: meu nome é Legião, porque somos muito. Sabe quem estava com Jesus? Estava Jesus e mais os 12. Quando aquele homem abriu a boca e disse assim: somos Legião, porque somos muito. Legião é uma palavra romana que é sido empregada por Marcos, que simbolizava a mais alta patente do exército romano. Era composta por 6.200 soldados. Quando aquele endemoniado abriu a boca e o demônio falou na boca dele, dizendo: somos Legião, porque somos muito, ele está dizendo: aqui dentro desse corpo somos 6.200 demônios alojados. Daí dá para você
entender, porque a Bíblia diz em Lucas também que ninguém passava por onde aquele demoniado estava, porque ninguém o prendia, nem com grilhões, nem com cadeia. Ele ficava de dia e de noite pelos montes clamando, e as pessoas tinham medo de chegar perto dele. Mas quando ele viu Jesus, a Bíblia diz que ele colocava todo mundo para correr. Mas quando ele viu Jesus sair do barco, foi ele que correu na direção de Jesus e se dobrou. Você não entendeu, por isso não deu glória. Ele colocava todo mundo para correr. Mas quando Jesus chegou, ele correu na direção de Jesus e se dobrou e vamos ao raciocínio lógico. 6.200 demônios dentro de um corpo. Estava Jesus e mais 12. Então era 6.200 contra 13. Na lógica humana, 6.200 contra 13 é covardia. Covardia é se na verdade fosse 6.200 contra 12. Mas era 6.200 contra 12 em Jesus. Então pega para ver se dura agora. Covardia não é 6.200 contra 13. Covardia é Jesus com 12 contra 6.200. Estava na vida da nação, Israel obedecia, Deus chamando ele. Agora olha para cá, Israel vai cometer um grave erro. Sabe qual é o erro da nação? Ela vai desobedecer a Deus, porque toda vez que tinha uma referência, que Deus levantava um Moisés, Deus levantava Josué, Deus levantava um líder importante, Deus levantava uma Débora, Deus levantava um Gideão. Toda vez que tinha um líder importante, a nação servia a Deus, a nação estava aos pés de Deus. Mas quando a liderança morria, era tendência que Israel desobedecesse a Deus e começava a servir a Deus de duas formas: aos deuses e a Deus. Isso é uma coisa que Deus não tolera, é ser dividido. Vou repetir: se é uma coisa que Deus não tolera, é ser dividido. Deus quer exclusividade nossa. Deus não quer ser dividido com ninguém. Eu vejo alguém abrindo a boca e dizendo: venha para Jesus, que o Senhor quer o teu coração. Deus não é cardiologista para querer apenas o nosso coração. Se Deus ficar apenas com o meu coração, Satanás vai querer ficar com a minha boca, Satanás vai querer ficar com os meus olhos, Satanás vai querer ficar com os meus pés. Mas vem Davi dizendo: bendito só minha alma ao Senhor. É tudo que há em mim. Bendiga ao seu santo nome. Tudo que há em mim tem que bendizer a Deus. Tudo que há em mim tem que ser a glória de Deus. Até porque Deus não pode estar na minha, no meu coração, e Satanás na minha boca. Vou repetir: Deus não pode estar no meu coração e Satanás na minha boca, porque Satanás é o pai da mentira. Se eu ando de mentira, Satanás está na minha boca. Se eu ando de fofoca, Satanás está na minha boca. Se eu ando de qualquer maneira, Satanás está na minha boca. Então Deus não aceita ser dirigido. Deus quer exclusividade. Deus quer de nós exclusividade. E se é uma coisa que a nação fazia, a nação estava agora dividindo Deus. Enquanto Deus está sendo dividido, Deus não aceita. Aí Deus vai levantar agora, sabe quem? Deus vai levantar os seus representantes. E sabe quem é que Deus levanta? Profeta. Você não entendeu? Quando Deus queria resolver a parada, quando Deus queria botar o negócio no lugar, Deus levantava homens cheios da presença do Espírito Santo.
assumisse a função de profeta. Oh, aleluia! Com seus 30 anos. Se tu não decora com isso, aleluia! Ele tinha que podia morrer depois dos 30. Mas até os 30 ele estava na garantia. Se tu não decora, vou falar. Eu falei, tinha 30 anos de garantia. Ninguém te toca. Se a morte vier, te matar, não tem que tocar. Se fizer uma obra de feitiçaria, não vai te pegar. Se dançar uma obra de balança, não vai atingir o balança. O Senhor agora vai levantar, sabe quem? Jeremias. E Deus vai falar para Jeremias no capítulo 18. Jeremias, desce à casa do oleiro, porque lá eu te farei ouvir as minhas palavras. Olha para cá, a Bíblia diz que quando Jeremias desceu, ele viu a roda. Ele viu a roda e viu o oleiro trabalhando na roda com o vaso. Olha para cá. Tem gente que não conhece a Bíblia e ainda fala de forma errada. Deus está mandando descer. Deus está mandando descer a casa do oleiro. Jeremias desceu a casa do oleiro, não é porque estava em pecado. Ele desceu porque ele era obediente. Deus queria mostrar algo para ele. Ah, você não entendeu. Quando ele desceu, ele viu. Vou repetir. Quando ele desceu, ele viu. Deus está dizendo, desce para você ver. Porque quem me obedece, desce. E quem desce, eu mostro. E quando você levantar, você vai vir para esse lado. Ah, glória. Você não entendeu, por isso não deu glória. Deus está dizendo, as maiores mensagens que eu vou te dar é você indo para o YouTube e copiando a mensagem dos outros. Desce. Vai para oração. E quando ele desceu, ele viu o oleiro trabalhando com um vaso na roda. Você não entendeu? Deus disse, quem me obedece jamais ficará com a visão fechada. Eu vou te revelar os mistérios. Eu vou te revelar a mensagem. Oh glória! Oh glória! Ah, você não entendeu, por isso não deu glória. Tem gente que está falando assim, ele sumiu, ela desapareceu, não estou vendo ela cantar mais, eu não vendo. Você fala na cara dele, porque eu estou descendo dessa vida no novo. Eu estou descendo dessa vida no palavra só. Eu estou descendo na casa do reino. E Deus vai me reino. Oh, quem é que já está cheio de Deus? Aí a Bíblia vai dizer o nome de Deus. E o oleiro estava com o vaso na mão. E o vaso que o oleiro fazia quebrou-se nas mãos do oleiro. Verso 5, Deus dá a interpretação do texto. Dizendo, esse vaso de Jeremias. Eita, glória. Você me entendeu? Deus é muito terrível. Deus dá a mensagem e explica ela. Eita glória. Esse vaso, Jeremias, é a nação de Israel. Se eles se arrependerem, tornarei a fazer deles um outro vaso, conforme me parece bem fazer. Sabe por que Deus falou que ia fazer outro? Deus está mandando uma mensagem para ele. Sabe por que eu vou fazer outro vaso? Porque vaso rachado não tem como elementar, tem que fazer outro. Eita glória!
Yeah.
Vou repetir. Quem peca ou procura Deus para se quebrar, ou Deus vai procurar você e vai quebrar você. Eita glória! Sabe por que Adão perdeu o paraíso? Porque quando ele pecou, ele se escondeu e Deus foi atrás dele. Deus disse: Adão, aonde é que tu está? Se ele fosse até Deus, talvez ele estava no paraíso até hoje, mas ele deixou Deus procurar. Aí Deus mandou a mensagem: perdoa, eu te perdoo, mas o paraíso você perde, vai embora. Agora olha para cá. Lembra quando Deus chamou Jonas, dizendo: Jonas, vai até a grande cidade de Nínive e prega contra ela, porque a malícia dessa nação tem subido as minhas narinas. A Bíblia diz que Jonas, insatisfeito com a missão, porque queria que Deus acabasse com sua vida, Jonas foi até o porto de Jope, pegou o barco e foi em direção a Tarsis. Olha para cá e fugiu de Deus. Agora eu vou falar, Jesus. A Bíblia diz que Jonas está dormindo, diga dormindo. Vou falar baixinho. Sabe por que Jonas está dormindo? Porque ele abandonou a chamada. Vou falar. Sabe por que ele está dormindo? Porque ele abandonou a chamada. Ei, vou te dar uma lua aqui muito forte. Parou de pregar. Parou de cantar. E falou assim: chega desse negócio de pregar. Chega desse negócio de cantar, de entregar profecia, visão. Vou fazer minha faculdade, vou sentar na igreja, vou dar meu dízimo, não quero mais saber desse negócio de ministério. É verdade? Então está prosperando, né? Está prosperando, está indo tudo muito bem agora, né? A empresa está bem. Largou tudo, né? Está só sentado me ouvindo, está dormindo, está tudo bem. Esqueceu de uma coisa: Deus falou, vou descer e vou tirar esse camarada do sono. Vou sacudir o barco e vou enviar a tempestade para levantar ele. Ah, você não entendeu, não? Deus está mandando: ou você prega o que eu mando, ou você assume a chamada, ou eu vou tirar do rapaz, eu vou soprar o vento. Sabia que tu espalhava onde não ajudou.
e eu fiquei com medo de ti. Por isso enterrei o talento. Aí o dono disse: se tu sabia que eu fazia tudo isso, por que você não multiplicou o que eu dei? Agora pensa aqui, olha o que diz o texto. Servo mau e infiel. Olha a ordem. Pega ele. Ate ele pé e mão e lance ele no fogo do inferno. Olha para mim, quem enterra talento, filho, o corpo está na terra, mas quando morrer, teu passaporte está comprado direto do inferno. Pega o meu irmão, pega na mão dele e fala: volte a pregar. Fala, volte a cantar. Volte a profetizar. Está tendo uma batalha chamada Batalha de Carqueiros.
aonde Nabucodonosor não era rei, era general. Sabe quem era o rei da época? Era Babilônia, seu pai, Nabucodonosor. Nabucodonosor estava na batalha lutando contra o rei, ele era o segundo. Quando ele está naquela batalha, chega no meio do arraial uma notícia. Volta para Babilônia, seu pai morreu. Ele deixa seus comandados na guerra, volta para Babilônia, sepulta Nabucodonosor, e com 25 anos de idade, ele vai e reina na Babilônia. 26 anos, olha para cá, um ano depois, Deus toca no coração dele e diz: vai a Jerusalém, sitie a cidade e leve teu povo cativo. Lembra que Deus fala através de Jeremias? Vocês vão ficar 70 anos no cativeiro. Eita glória! Olha para o teu povo, olha para mim. Deus entregou a profecia através do profeta. Sabe quanto tempo demorou para Deus cumprir a palavra? Um ano. Deus deu mais um ano para a nação se arrepender. Ela não se arrependeu. Ela pode até ter esquecido. O que Deus fala, o homem esquece. Mas o que Deus fala, ele não esquece. Vou falar baixinho. Quando as coisas começarem a apertar na sua vida, Deus vai falar: está lembrando lá atrás que eu falei? Está lembrando lá atrás que eu te avisei? Está lembrando lá atrás que eu falei que tomou uma posição que você não tomou? Você está pensando que quando as coisas apertar, Deus começar a apertar o parafuso em você, você está achando que você vai dobrar o joelho e pedir perdão a Deus e Deus vai acabar com a prova? Você está enganado.